Cercado por imensos plantios de dendê, o Distrito Palmares ocupa uma posição de destaque no município de Tailândia, nordeste do Pará. É onde está concentrado o maior número de habitantes fora da sede do município, com a movimentação econômica dinâmica. Com esse entendimento, a prefeitura vem desenvolvendo diversas ações para atender a comunidade local e das vilas adjacentes, algo em torno de 20 mil habitantes. Uma dessas ações é com a Carreta da Saúde, que realiza atendimentos com muita frequência aos moradores da localidade, evitando que eles se desloquem até a cidade. Na verdade, é o que todo mundo precisa, né? Tem aqui. Aí, por conta dessa carreta, a gente não há necessidade de estar indo para Tailândia. Quando não tem a carreta, tem um postinho ali que atende muito bem o pessoal também. Agora tem lanche, tem essas coisinhas por aqui. E a praça melhorou bastante, até porque ficou mais bonita a frente do distrito também. Né? Eu pensei que eu estava com Covid, eu já peguei uma vez, aí eu senti um sintoma e eu vim fazer exame. Mas graças a Deus deu tudo negativo. Já, tudo... Já tomei a terceira dose e eu tô muito feliz da vida, graças a Deus. Ruth Alcântara, secretária de saúde, destaca ainda que o posto de saúde do distrito funciona em horários diferentes dos demais, justamente para melhorar o atendimento. Aqui é composto de duas equipes de saúde da família, uma equipe de saúde bucal e tem todos os programas assistencial. Diferente dos postos da zona urbana, aqui nós temos também um horário estendido que vai até às 19 horas, de segunda a sexta, né? E sábado e domingo e feriados com plantão também até às 19 horas. Plantão médico e enfermagem. No último domingo, a carreta realizou atendimento na quadra de esportes do distrito, onde foram realizados testes de Covid, vacinação, entre outros atendimentos. Palmares é o nosso distrito, né? Só aqui nós temos mais de 10 mil pessoas que residem aqui dentro do Palmares. E ele é referencial para toda essa região. Nós recebemos aqui pessoas que vêm do município do Moju, do Acará, também em busca de assistência. Então, eis a razão pela qual, né, aqui nós nos fazemos sempre mais presentes, buscando dar também assistência para toda essa região. Mas não é apenas na saúde que Palmares melhorou nos últimos anos. Ainda há muito para fazer e melhorar, desafios para os próximos anos. Mas as melhorias são vistas de longe, como a tão sonhada praça, o asfalto em algumas vias, o mercado do peixe, a distribuição da água, entre outros benefícios, como conta a vereadora Nazilda, moradora antiga do distrito, e que viu, ao longo desse tempo, o local mudar. Olha, eu moro aqui há 26 anos, né? Quando eu cheguei aqui, Palmares, era difícil. Hoje, para mim, Palmares está uma cidade, né? Com todo o trabalho que foi feito, né? Com apoio do prefeito Macarrão. Hoje, para a gente aqui, eu, moradora muito antiga, eu me orgulho do Palmares, né? Quando eu cheguei aqui, Palmares era uma situação difícil, não tinha energia, tinha só o motor, que foi o Macarrão que trouxe, né? E esse tempo todinho que eu moro aqui, Palmares desenvolveu muito. Localizado às margens da rodovia PA-150, o distrito fica a cerca de 60 quilômetros de Tailândia. Muitos moradores trabalham nos plantios de dendê. Mesmo assim, há quem necessita de uma mão amiga, como o da Secretaria de Assistência Social. A gente acompanha a Carreta da Saúde com ação, né, de servir o lanche para o povo que estão em atendimento. Mas a gente aproveita a oportunidade para atender também as pessoas aqui. A gente tem aluguel social aqui em Palmares, né? A gente tem acamados, a gente tem aluguel social na Vila Uiaçu, temos acamado que a gente atende, desde a saúde, a assistência, a gente leva cadeira de rodas, cesta básica, fralda, então é um atendimento completo. Nesse último fim de semana, a Carreta da Saúde atendeu, no Distrito Palmares e em outras duas localidades, cerca de 1.000 pessoas.